Oi, quero compartilhar com vocês uma novidade que eu aprendi. Muito fácil. Isso daqui, ó, é uma caixinha de leite. Vendo? Ó, virou uma bolsinha. Na verdade, essa bolsinha eu já usei no aniversário da minha filha de 1 ano. Minha filha já tem 26 anos, né? E eu já usei, ó, muito tempo atrás. Só que agora a novidade é que eu não preciso forrar. Isso daqui, ó, é uma textura feita simplesmente com acetona e algodão. Vou fazer pra vocês verem. Ó, tem essa caixinha que tem esse fundo, ó. Tá vendo? Ó, vou botar aqui, ó. Tá vendo? Isso daqui, ó. Essa caixinha que é lisa, ela faz. A caixinha que vem assim, Tetra Pak, ela não faz. Não faz. Então, tem que ser uma caixinha assim, ó. Tá a marca, mas tudo bem. Você pega o algodão, ó. Algodão e acetona. Molha. E você vai fazer isso, ó. Ó. Tá bom pra ver? Tá. Ó. Você faz o formato que você quiser. Quanto mais cor tiver na caixa, mais ele vai fazendo, ó. Só isso. Aí eu vou fazer assim, ó. Bolinhas. Ih, tô balançando. Ó. Bolinhas. Vai fazendo em todos. Vou fazer rapidinho, porque senão vai demorar. Ó. E seca na hora também. Tá dando pra ver? Ó. Tá vendo? Como eu já mexi bastante no vermelho, ó. Tem bastante. Já fiz agora desse lado. Ó. Sim. E não esquecer de fazer atrás também, né? Embaixo. Ó. Aqui, ó. Vai ficar bem acabado, bem bonitinho. Tô sacudindo, né? Tô sacudindo. Ó. Eu fiz assim numa outra, ó. Tipo árvore. Achei. Deu pra ver? Assim, ó. Tá vendo? Feito isso, pega o estilete e marca. Tá dando pra ver? Faz uma aberturazinha. Nossa, ficou enorme. Aqui também. E bota um cordãozinho. Assim, ó. Então, olha. Essa que eu fiz. E essa aqui tá pronta, ó. Tá vendo? Simples, simples, simples. Faz, posta e me marca. Tchau.